Fala galera, meu nome é Ed. Meu nome é Léo. E onde é que a gente tá indo hoje, mano? Mano, hoje vai ser um dia tenso pra mim, cara. Porque eu vou fazer minha tatuagem, velho. Por que você resolveu fazer tatuagem, Léo? Cara, é uma coisa que eu sempre quis há muito tempo. Só que eu... Sabe que você fica enrolando? Você, puta, preciso ter uma ocasião certa, momento certo. E eu preciso realmente estar preparada pra isso. Eu acho que agora é o momento. E o que é ter tatuagem pra você, assim? Por que você acha que você precisa ter uma tatuagem? Eu faço essa pergunta pra você. Você que é um cara que já tem tatuagem. Ah, eu tenho algumas. Por que você resolveu fazer a tatuagem, cara? Qual que é isso? Cara, eu gosto muito de arte, assim. Eu desenho bastante. Então, as minhas tatuagens são expressões artísticas minhas. Uhum. Então, todas as minhas tatuagens têm um significado pra mim. Todas elas, uma hora ou outra, passaram por um desenho que eu fiz ou uma ideia que eu tive. E eles são um reflexo da minha pessoa, entendeu? Então é uma coisa que significa bastante pra mim. E você, Léo, por que você quer fazer tatuagem? Então, eu concordo um pouco com você. E eu acho que a tatuagem tem a ver com sua história. Então, tipo, cada coisa que você faça, cada desenho que você faça, tem um pouco da sua raiz, do que você passou, coisas que você curte. E a minha pegada é meio, realmente, tipo, eu vejo na tatuagem uma forma de você contar uma história, um momento, ou mesmo diz muito sobre sua personalidade. O que você escolheu tatuar, assim? Sempre acompanhei os traços maores, assim, porque eles estão ligados sempre a você contar a história de uma pessoa através desses traços. Aí por isso que eu me simpatizei, eu acho que casou ali a minha ideia de fazer tatuagem com o modelo de tatuagem que é o Maori. E tá nervoso? Puta, tô bem nervoso, cara. Você acha que dói? Ah, todo mundo fala que dói pra caramba. Você lembra aquele videozinho lá? Da mina tatuando no cu? Ah, não, velho! Meu Deus! Não! Você não viu essa tatuagem anal? Eu vi! A tatuagem anal? É, a gente não recomenda que vocês façam isso. Pelo amor de Deus, sem tatuagem anal. Vocês têm que ter muito desprendimento, né? Nossa, imagina a vovó assim. Mas depois... se abrir assim, não, a vovó não vai ver, né? Não, ela vai ficar avó, né? Imagina, tipo. O netinho. Nossa, Léo, não! Não! Não, não, não! No, God, please, no! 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 Quero netinho assim. Não quero pensar. Opa, onde você tem tatuagem? É. O que ela significa? Tipo, cuspa antes. E onde é que a gente vai fazer essa tatuagem? Tem um estúdio bem legal que eu conheço que chama Last Dragon. Minha mina já fez uma tatuagem lá, curto o traço do cara e, tipo, acho um cara gente boa, cara. Senti confiança nesse cara pra fazer a tatuagem. Então, a gente vai mostrar pra vocês agora mais ou menos como é que foi o processo da primeira tatuagem do Léo. Fazer esse total. Maori é uma tatu detalhada, uhum. Né? Quanto mais detalhada, mais bonito, as linhas têm que ser precisas, uhum. A pigmentação tem que ser bem homogênea, bem pretinho e tal. Trabalho normalmente umas 3, 4 horas. Vamos ver como que vai fluir a primeira sessão, mas provavelmente a gente vai fazer em 2, 3 sessões. Não, pergunta que não quer calar, né, cara? Vai doer, velho. Pô, velho, uma tatu é uma dor, não parece com nada. É relaxar e deixar fluir. Você quer a tatu, a vontade é maior que a dor aí, relaxa aí. A gente vai na tranquilidade, não se preocupe. Vou ficar mais tranquilo então. Tá bom? Me lembra muito dentista, né, velho?
Você acaba ficando com trauma do barulho, não da... A lembrança que eu tenho, a primeira é de, tipo, você entrar no dentista, sabe? Vai rolar aquela obturação no dente, aquela dor. É difícil falar, cara. É um incômodo de como se fosse choque. Mas aí às vezes ele dá uma pontada maior. Aí como se fosse corte mesmo. Sabe, tipo, o ramo quando ele tá costurando. Costurando o braço, depois da bala. Mas ele não é uma dor tão. Vai chorar? É, então a tatuagem dói, né? Tá furando a pele, mas é relativo. Cada pessoa tem um suporte, né? Suporta uma certa quantidade. Né? Então, independe dos lugares, do tamanho da tatuagem, do estilo. Tem lugares que dói muito. Pulso, costela, pé. Lugares que não dói nada. Tatuagens pequenas, eu costumo dizer, tatuagem não dói, porque é muito rápido. Né? Não é nada assim tão forte. A dor não deve ser um empecilho para se você tem vontade de fazer uma tatuagem. Cada tatuador vai indicar para o seu cliente uma maneira de cuidar. Isso pode variar de acordo com as experiências de cada um, ou até o estilo de tatuagem. Se é uma coisa mais forte, mais obscura, se é uma coisa assombrada. Eu recomendo que quando o cliente sai daqui, sai com um primeiro curativo, uma bandagem. Eu recomendo que depois de umas 2-3 horas, né, no mínimo, pode ser mais tempo, então, retire, lave com sabão neutro. Morna, seque apalpando sem esfregar, que é a treta. Vão ter muitos cremes também, né, pomadas no mercado, algumas próprias para tatuagens que vendem nos estúdios, outras em farmácia. Use sempre camada fina dessa pomada, seja lá qual for. Pode repetir esse processo umas 2-3 vezes por dia. Eu recomendo que fique sem o plástico, use para dormir, se for uma tatuagem grande, ou se vai ter atrito, vai vestir uma roupa pesada. Dependendo do seu trabalho, ponha o plástico para proteger algumas horas. Mas sempre que possível, retire o plástico, lave com sabão neutro, tire a pomada velha, aplique uma nova pomada, né, uma nova camada de pomada, sempre pouca pomada, para evitar sol, né, nos primeiros, pelo menos 15 dias, um sol direto, nem pensar. Tá? Mesmo depois disso, se puder evitar um mês e meio, então sem sol direto, mesmo com protetor, a pele demora até 2 meses, 3 meses, às vezes, para se recuperar totalmente. Então, ela não tem uma proteção contra o ultravioleta. Então, é evitar mesmo o sol direto ali. A cicatrização de uma tatuagem é muito simples. Em 2-3 dias começa o processo. Né? Em uma semana tem aquela cicatrização básica. E em 15 dias, 20 dias, você tem uma tatuagem cicatrizada. Mas evita esse tipo de coisa. É, sauna, piscina, hidro, né? Massa durante os primeiros 15 dias, 10 dias, e o sol, né, pelo menos um mês ali, cara. A gente recomenda antes, evita algumas coisas gordurosas e tal e tudo mais. A real é que tem algumas pessoas que podem ter problema com a alimentação e quando tem um machucado demora mais para cicatrizar, mas isso também não é regra. Então, a gente pode fazer tatuagem, comer de tudo, não dá nada, e o outro, sei lá, nasce uma espinha em cima da tatua, isso aí depende, né? Machucar é um machucado. Todo o seu sistema ali, tá, imunológico, está funcionando ali, né? Se puder evitar excessos, a pessoa tem que se conhecer também. A tatuagem é uma boa chance para ela se conhecer. Como é a saúde dela, como que é a sua pele se recuperando, como é o seu limiar de dor, sua resistência, né? Quantas horas ela suporta aquela situação. É por isso que a tatuagem hoje em dia é estética, mas em toda a história dela sempre foi um rito de passagem. Essa é a ideia, né? Uhum. É uma coisa que pode ser pequena e sutil, mas é um rito de passagem. Você faz ali e passa por uma coisa que você não passa todo dia. É um momento especial, né? Um dia de diversão também, alegria, né? Mas de superação também, então é uma coisa legal. Bom, a tatuagem foi feita. E aí, como é que foi a experiência, velho? Olha, cara, eu vou dizer que foi surpreendente. Tipo, eu esperava uma dor absurda. Não foi tudo aquilo que a minha expectativa criou. Era mais medo ali que eu criei. Eu acho que foi muito legal. A experiência é muito válida quando você realmente tá afim. Você acredita naquilo que você quer fazer. Então, acho que, meu, se você tem essa ideia no papel, você quer fazer, bota em prática, meu. Você vai superar a dor, você vai superar, tipo, os efeitos colaterais.
gerais, porque tipo, no dia seguinte fica tua trança chata, incomoda, vai ter sempre algum cara chato que vai meter a mão no seu braço. Sempre tem. Então, mas eu considero que foi uma puta experiência. Faria outra? Putz, já tenho várias ideias, viu? Esse foi nosso vídeo sobre a primeira tatuagem do Léo. Se você gostou desse vídeo, faz o quê? Curte o canal, indica pros seus amigos e dá sugestões pra gente, né? Que mais você quer ver aqui no canal? O que você quer que a gente faça? Não é, não. Não quer saber o que vocês querem que a gente faça, vai. Não, calma.